chegando na coach para liquidação de 50%. Olha isso, gente. 50%, metade do preço. Vamos lá? Vamos ver o que, que tem. Gente, olha isso. Até o masculino, as peças básicas entraram em promoção. Olha essa polo, gente. O preço dela, gente, olha isso. De R$189 por R$94. Ai, ai, hein? Tem vinho também, tem cores. É, vou ter que comprar um presente pro filhote, né? Bom, gente, olha lá que a Luciana já está me esperando, mas tem muita coisa. Gente, olha isso. Olha as camisas, Luciana. Seja bem-vinda, belíssima. Obrigada. Gente, olha essa camisa. Ai, eu amo. Maravilhosa. Essa camisa tá no masculino, mas... Sem gênero. É unissex, né? Porque, gente, olha que coisa linda. Não, ela é perfeita pra usar com cropped embaixo, que o nozinho fica incrível, né? Linda, linda, linda. Essa matéria-prima, que linda. Amei. O masculino todo, 50%, metade do preço. Metade do preço, calça jeans, polo, camisa, linha básica, todo masculino com 50%. De metade. As jeans também, calça jeans também. Calça gente, jeans. Olha essa jaqueta. Olha esse porta-vento. Gente, tá metade do preço. Metade do preço. Toda, a loja toda, a coleção toda, outono e inverno, com 50% de desconto, com exceção dos acessórios. Gente, que coisa linda, amei. Bom, vou ver para os meninos, para homens, depois. Agora eu quero ver as básicas. Aqui, gente, olha, a gente falou de básicas. Essa aqui não é básica, mas linda, hein, algodão. Essa parte aqui é também onde constam os jeans. Tá com desconto? Tudo com 50%. Então essa básica, olha só, de R$249 por R$124. 100% algodão. Olha essa manguinha. Ai, não acredito. Olha os dizeres. Essa maninha careca, tudo de melhor. Amei. Gente, e essa calça, que na verdade é um jeans, mas é uma pantalona, né? É uma pantalona, a base dela é a Juliette, também com 50%. Ela é de R$598 por R$299. Gente, que calça linda. Quer dizer que todo jeans também entra. Todo jeans também entra. Olha promoção. Que linda! Que linda, não é? Nossa, amei! Linda, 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 gente. Olha isso! Amei. Eu tô vendo aquele, eu queria ver aquele laranja pra compor aqui. Fica bonito também, não fica? Ai, deixa eu trazer. Gente, olha que linda. Ai, meu Deus, eu fico perdidinha. Essa calça é do tipo que eu tô, ó. Ai, mas são lindas essas calças em linho, hein? Ela vem com correntes e ela tem um crop de cor. É, eu já tenho a minha aqui, né? Mas olha que calça linda. Linda e compõe super bem, porque a gente tem esse crop de que compõe super bem ela. Olha que linda. Tem essa básica, para quem gosta do monocromático, mas com um pouco mais, com um pouco menos de pele à mostra. Maravilhoso. Não, as peças são incríveis. Essa daqui, que é coach, gente, que eu já comprei na promoção. Sim, super coach. Super coach, super coach. Bom, vamos aqui. Esse aqui fica legal. Nossa, que lindo esse blazer, hein? Não, me ajuda perfeito. Aqui. Olha perfeito. Isso. Nossa, lindíssimo. Eu pensei em compor assim, sabe? Deixa eu colocar aqui junto. Eu não sei nem que tamanho que é. A gente tem numeração. A gente... Tem numeração? Tem numeração, tamanhos? Tem tudo. Eu tinha pensado de compor assim, pro jeans. Aí fica mais fashion, né? Olha que escândalo. Olha. Olha isso. Olha um jeans com jeans. Gente, olha que lindo. Que escândalo. Segura aqui. Isso. Ó. Nossa, adorei. Fica incrível. Amei demais. E sabe o que você pode fazer? Compor com básicos também. Então, olha. Deixa eu colocar essa aqui, ó. Coloca aqui nessa arara. Nossa, olha essas blusinhas, gente. Não, essas aí são perfeitas. Sabe quanto uma blusa dessa? Imagina essa regata de R$147 por R$74. Gente, e veste super bem. A malharia. Coach, não tem como. A malharia, é. Eu vou te falar, faz muita diferença uma malharia boa. Não fica com aquelas coisas cheias de bolinha. Ai, nem nossa, metade. Olha que essa metade. Daqui. Que cores que você tem? Olha, dessa regata, a gente tem ela no branco, no rosa e, essa verde e na preta. Aqui? Ai, que linda. São lindas. Ai, essa aqui é do estilo da preta. Ai, incrível. Essa a gente tem a preta, a branca e a verde.
Olha isso. Que quanto que vai sair? De 147 por R$74 é muito bom o preço. Maravilhoso. Maravilhoso. Amei. Agora uma roupa de balada, então. Porque aqui tem básico, tem descolado, tem transado. Já vou separar tudo pra você provar, hein? Vou por aqui. Gente, olhos pretos. Ai, meu Deus. Gente, quando eu vejo essas roupas assim, eu fico eufórica. Eu fico eufórica, né? São lindas. Gente, eu fico eufórica. E eu, olha, essa peça, Luciana, segura aqui, que eu acho legal mostrar, porque eu tô pondo a mão e eu tô sentindo. Ela é gostosa por dentro, é uma malha. Ela tem um forro. Ela tem um forro. Deixa eu mostrar aqui, ó, gente. Isso aqui, bom, a gente que usa plumas e paetês, a gente sabe que tem umas peças que às vezes não são tão confortáveis. Gente, que peça linda! Bonita, sofisticada, confortável e cai em coach e ainda por cima com desconto. Gente, essas aqui estão com 50%. 50% de desconto. Olha isso, gente, metade do preço. Uma roupa dessa faz tudo, faz uma festa de 15 anos, faz uma balada, faz um casamento, faz uma formatura. Você mexe com os acessórios e muda o look, né? É, gente, é oportunidade, porque já fim de ano tem aquele monte de festas e a última promoção do ano, antes do final do ano, é agora, né? Sim, ninguém pensa nisso, mas sim. Mas sim. Amei, vamos aqui nos pretos, então, que tem muita coisa bacana pra compor. Olha isso! Isso aqui também tá super em alta, né? Super! As amigas da minha filha, eu vejo elas com essas peças, eu falo, gente de Deus, parece aquelas coisas dos anos 80 que usou, né? Lembra super, dos anos 80? Não, vinil tudo de melhor, né? É, apesar que nos anos 80 eu também lembro muito pouco, porque eu era muito criança. Uhum. É, lembro só um pouco, era criança. Amém, maravilhosa. Os tricôs também, gente, tricô da Coach, lindíssimo. Metade do preço também? Metade do preço, esse tricô incrível da Coach, com essa manga toda sofisticada. Esse recorte que deixa a gente tão longilínea, né? Amei. Roupa esporte, roupa descolada, roupa pra balada. Tudo pela metade do preço. Ah, e tem mais. Falei de fim de ano. Já tem barretos, gente. Deixa eu pegar mais uma peça aqui só pra relembrar o pessoal. Nossa, olha esse. Isso aqui é cara de barretos. A cara de barretos. É, bem, que a mulherada se arruma. Com toda certeza e com toda razão. É isso aí. É Coach em Ribeirão Preto. A loja inteira, metade do preço. Toda a coleção, outono e inverno, com 50% de desconto. Vem pra cá conferir, tá valendo a pena. A gente tá na João Penteado 740, quase esquina com a São José. Segue a gente nas nossas redes sociais, @coachribeirão. Já estou esperando por vocês.